Este centro de pesquisas, perto de Copenhague, é onde os engenheiros projetam e testam os containers que estão sendo construídos para o Triple E. Eles o submetem a uma série de testes de alto impacto para garantir que conseguirão suportar as poderosas forças que enfrentarão no mar aberto. O encarregado dos testes é Lars Lambiker. Nós operamos mais de 1.300.000 contêineres todos os dias. Um dos objetivos principais aqui é pegar um contêiner e submetê-lo a todo tipo de testes. Ou seja, tudo que um contêiner vai sofrer durante sua vida útil, sejam danos, impactos ou a força da gravidade. Temos que reproduzir isso e ir além. Em média, um contêiner custa $5.000. Suas paredes são feitas de placas de aço de alta qualidade, onduladas e soldadas para reforçar a resistência. Essa engenharia de precisão confere a eles uma validade de no mínimo 15 anos. Mas no Triple E, as tensões sobre esses contêineres serão maiores que em qualquer outro. Vamos começar comprimindo. Pressão? Isso. Para simular os possíveis riscos em mares agitados, a equipe de Lars submete os containers a um teste de resistência. Olha, a pressão vai se acumular nesse pistão hidráulico aqui em cima. Nós travamos os dois encaixes de canto da base e vocês vão ver o container se mexer agora. Quando ele é travado aqui embaixo, ele começa a girar na mesma hora. Ao comprimir e girar o container dessa forma, eles imitam as forças de empenamento produzidas por mares tempestuosos. Dá pra ver como o deslocamento é grande. Isso se deve às 15 toneladas aplicadas aqui, no canto superior, que reproduzem a carga total de 9 contêineres em um navio, balançando no porão. Vou pedir pro Tommy parar. Para, Tommy! A ideia é verificar se o container vai voltar à sua forma original. Agora a gente deixa o container em repouso por 5 minutos. Depois que esse tempo passar, eu vou medir a deformação permanente da estrutura. Essa aqui foi de 4 milímetros, então ele passou no teste. Que bom. Obrigado, Tommy. Mas os contêineres não ficam danificados só em alto mar. Eles também sofrem danos quando estão no porto. É muito comum ver contêineres sendo danificados no porto. E quando você olha para contêineres com só 6 meses de uso, dá para ver um monte de pontos de impacto em vários deles. E é o que estamos tentando reforçar, os pontos típicos que sofrem esses danos. Teste 2. Derrubar os contêineres de uma determinada altura. Você tem que deixar o equipamento e lembre-se, o teste de altura é de 2 metros. Pode ser. Eles usam uma empilhadeira para içar o container para sua primeira queda. Para! Tá bom. Está ansioso para descobrir se as portas deste container ainda podem ser usadas. Essa viga aqui era reta. Depois que concluímos a queda, dá para ver que toda a energia fez essa peça entortar, onde fica o encaixe. Mas as portas ainda funcionam? Teve uma deformação de cerca de 10 milímetros. Então passou perto, mas as portas ainda estão funcionando. Isso é um bom resultado. Nossos contêineres são resistentes, são mesmo. Mas Lars não acabou com esse container, por enquanto. Christian, pode trazer o guindaste, já estamos prontos para o teste. Muito raramente, os contêineres podem cair de uma altura ainda maior que essa quando estão no porto. Agora vamos içar um container vazio para tentar imitar o que acontece quando um deles tomba da pia.
Para simular essa situação de pesadelos, a equipe de testes eleva o contêiner com um guindaste, içando-o a uma altura de 6 metros. O que vai acontecer, eu não sei, mas vai ser bem emocionante de ver. Não temos um nome para esse teste, essa é a primeira vez, então vamos chamá-lo de teste assassino, porque eu acho que é o nome mais adequado. 5, 4, 3, 2, 1, já! Dá pra ver no container que a coluna ficou ligeiramente torta. As paredes ficaram amassadas. Mas depois do impacto, ele ainda é útil. Então é só fechar as portas, colocar uma carga aí e mandá-lo pro mar de novo. É, foi um bom teste. Obrigado, senhores!